A invasão da embaixada da Venezuela nesta madrugada em Brasília seria, na verdade, um aceno para o próximo golpe, que seria contra o Maduro na Venezuela. Na verdade, o autoproclamado Juan Guaidó, que se diz presidente interino, ele convocou uma grande manifestação para este sábado nas várias cidades daquele país. Precavido, o Maduro já mobilizou as forças armadas e principalmente as milícias bolivarianas, que ele diz já representar pelo menos 3 milhões de pessoas, contra aquilo que ele acha que é uma nova tentativa de golpe de Estado. Justamente para repetir o que houve na Bolívia. Agora a gente pergunta: vale a pena dar esses golpes aí? A gente sabe e até entende esse assodamento dos Estados Unidos e dos sistemas de dominação por causa da eleição do presidente eleito, o Alberto Fernandes. Mas quando a gente vê o caos na Bolívia, que o caos não é apenas política, não é só são as manifestações de rua, os incêndios, as fogueiras, é que a população já começou a tomar os campos de gás, por exemplo, em Cochabamba. E a gente sabe que ali a Argentina já está perdendo, por causa dessa ocupação, 2 milhões de metros cúbicos de gás que ela importa daquele país. Imaginem só os prejuízos que isso não pode causar. E mais ainda no Chile, o presidente Sebastián Piñera está cada dia mais encurralado e dá demonstração de cansaço. Mais adiante, a gente vai tratar dessa invasão da embaixada que, felizmente, parece uma tornada. Mas alertemos para algo muito importante, que são os efeitos desses golpes de Estado. O que é que acontece aqui na Bolívia? E o golpe foi dado para quê? Os golpistas, no caso, não é? Empresários como o Fernando Camacho, que é dono de uma empresa de gás, ele e toda a sua família, retomem as nacionalizações promovidas pelo Evo Morales. Isso vai significar o quê? Em aumento desbragado dos preços, como ocorreu lá na Argentina, quando Macri assumiu, ele impôs um aumento de 400% no gás e na eletricidade. Mas, e é por isso que a população está receosa e já começa a ocupar alguns desses campos de gás, como aconteceu naquele campo de gás de Cochabamba, ocupado por militantes. E isto repercutiu já diretamente no fornecimento de gás para o Brasil. A gente importa nada menos que 20% do nosso gás vem da Bolívia. E também da Argentina, esta sim mais afetada, de 1,5 a 2 milhões de metros cúbicos já deixaram de seguir diariamente para a Argentina, o que deverá causar um imenso dano econômico, não só ao governo, como à população do país. O que diz aqui essa matéria da Folha de São Paulo? Bolívia alerta Petrobras sobre eventual variação na entrega de gás. A matéria explica que na segunda-feira manifestantes pró-Morales invadiram o campo de gás de Carrasco, em Cochabamba, base eleitoral do ex-presidente. O ataque levou a YPFB, que é a estatal do petróleo de lá, a declarar força maior em contrato de venda do combustível à Argentina por razões de convulsão social. Houve corte em torno de 1,5 a 2 milhão de metros cúbicos por dia na exportação para a Argentina.
No mesmo dia, a Petrobras foi informada do risco de variações na entrega. A Folha apurou, porém, que não houve declaração de força maior. Essa força maior é para evitar as multas, não é? Pela falta de entrega. E ela é justamente justificada quando há esses tumultos ou convulsão social. Bom, estas são consequências diretas para a economia, inclusive para a vida cotidiana do argentino e do brasileiro. Tudo isso por causa de um golpe de Estado, e cujas consequências a gente não pode ainda prever. De qualquer maneira, esta invasão da embaixada da Venezuela, que foi prontamente rechaçada pela sociedade brasileira em todos os seus setores, inclusive os midiáticos e mais conservadores. Vejamos aqui o deputado Paulo Pimenta, líder do PT, que foi acionado e estava lá logo depois que a embaixada foi invadida. As pessoas que realizaram essa invasão são pessoas profissionais, são milicianos, são lutadores profissionais, estão fardados, quer dizer, atendem ao comando militar. Eles estão espalhados dentro da área da residência das pessoas, da área diplomática e também durante essa área externa. Estão em vários pontos estratégicos dentro da área externa da embaixada. Eu tentei falar com eles, alguns, os brasileiros não falam para não se identificarem. E mesmo os venezuelanos não sabem, não têm a menor ideia do que estão fazendo. São claramente pessoas que foram contratadas para realizar uma operação militar de invasão do território venezuelano em Brasília, que é a embaixada da Venezuela no Brasil. Tá aí a gravidade do problema, não é? A gente vê O governo tentou se desvincular do episódio, mas, infelizmente, foi maculado pela ação do filho do presidente, o deputado Eduardo Bolsonaro. E ele parece que estava desatento a essa reunião de hoje dos BRICS, reunindo os presidentes da China, da Rússia, da Índia, da África do Sul e do Brasil também, que o Bolsonaro preside, é o presidente chamado pro tempore, daquele bloco de países que quer fazer uma espécie de contraponto ao poder mundial dos Estados Unidos. Bom, chega o Bolsonaro e entra no Twitter avisando. Nunca entendi essa situação. Se o Brasil reconhece Guaidó como presidente da Venezuela, por que a embaixadora Maria Tereza Belandria, indicada por ele, pelo Guaidó, não estava fisicamente na embaixada? Ao que parece, agora está sendo feito o certo, o justo. E aí já dá aqui, é uma notícia do site direitista O Antagonista, que diz o seguinte: alguns funcionários reconheceram Juan Guaidó como presidente nesta madrugada e permitiram que o ministro conselheiro Tomás Silva, número 2 da embaixada, da embaixadora Maria Tereza Belandria, entrasse no imóvel. Essa Belandria, como a gente sabe, é uma daquelas embaixadoras, entre aspas, nomeadas para 35 países, pelo Juan Guaidó, dizendo presidente interino. Um tempo depois, o próprio presidente Bolsonaro entrou em campo e, segundo essa matéria aqui de O Globo, Bolsonaro repudia a invasão da embaixada da Venezuela e Gabinete da Segurança Institucional diz que o governo não incentivou a ação. Ocupação constrange o Palácio do Planalto no dia da abertura da cúpula dos BRICS em Brasília. Eduardo Bolsonaro havia apoiado o ato em rede social. Agora só nos resta é ficarmos atentos para o que vai acontecer na Venezuela, em Caracas e nas principais cidades, no próximo dia 16. A gente sabe que o Maduro tem mobilizado permanentemente não só o povo nas ruas,
como as Forças Armadas e as milícias, que aqui a gente não pode confundir com as milícias da matança do estado do Rio de Janeiro, lá envolvida com o crime organizado e o narcotráfico. São milícias cívicas preparadas pelo próprio governo, preparadas e armadas. Segundo Maduro, elas já somam 3,2 milhões de pessoas. E então o que vai ocorrer no dia 16? Esperemos que tudo transcorra normalmente e que não haja um novo golpe de Estado.